Aí, aí, aí. E é bom. Meu Deus. É um senhor do Jundia. Vamos começar mais uma pescaria. Ilha Fanfa. Hoje tá cheio de gente. Olha quantos. Quatro carretas com já com barco na água. Mais gente pescando em cima da balsa. Meu amigo Luizinho, seu parceiro. Uma daí das brancas, do Jundia. Aí. Ah, não regulei o freio. É bem bom. De onde há? Acho que não deve de bater medida. Mas vamos dar uma conferidinha rapidinho aqui. Só pra ver se bate os 30. Ah, ficou longe dos 30. Uns 27 alguma coisa. Vamos botar pra água. Deixa eu tirar aqui pra enxergar. Pra água. Aí. Foi. Não, não preciso nem riscar. Vai de novo. Aqui. Aí. Regular esse freio que tá todo ali aberto. Pintado.
Quando dá essas cabeçadas assim, muito seguida, é pintado. Ó, já não é, ó. Aí. E é bom, hein? Aí. Nossa, tá pesado isso aqui, cara. Tá pesado isso aqui, velho. Peguei pela barriga disso aí. Junjá bom, hein? E a junjá bem bom. Lindo, Jundia. Eu vou desligar a câmera de novo. Aí eu faço a medição e solto ele. Volto com a soltura. Tá fazendo a soltura aqui. Oi, pra vida. Tadinho. Oi. E é bom, hein? E é Jundia. Senhor do Jundia. Ah, não, tá bem fisgado. Bom Jundia, hein? Trinta e sete e meio.
nessa altura. Ele foi. Aí, aí, aí. E é bom. Meu Deus. É um senhor do Jundia. Ah, tem uma galhada aqui. Ah. É bom, hein? Olha lá. Eu vou usar pra saguar, pra não ter... Aí, nossa, cara, que Jundia lindo, que Jundia lindo, velho, que Jundia lindo, olha o tamanho da criança. Bonita com esse bicho aqui. Aí. Vamos medir. Vamos ver quanto é que dá isso aqui. Deve dar na casa dos 40. Vamos fazer essa altura do bonito. Estamos chegando, mais um dia, mais um final de pescaria. Baita pescaria. Tive muitas ações. Deu para medir bastante peixe. Pôr do sol lindo aí. Jacuí. Deixo com vocês aí esse pôr do sol. Falou, até a próxima. Um abraço.